Bem-vindos, jovens, muito boa noite para vocês. Espero que todos estejam bem. Antes de começar a nossa aula de hoje, nosso aviso de sempre. E todas as atividades síncronas e assíncronas poderão ser gravadas. Participação restrita aos fins a que se destina a disciplina de Físico-Química A, facultando ao seu aluno seu direito de não ser gravado ou filmado mediante expressa manifestação. Além disso, é proibida a utilização dessas imagens sem a expressa autorização de seus participantes. Portanto, caso vocês não queiram aparecer na gravação desta aula, por favor, me avise para que eu possa removê-los na edição. Muito bem. Hoje nós vamos ver um dos modelos propostos para uma eventual correção no modelo de Clapeyron dos gases ideais, que é o modelo de Van der Waals de um gás. Então, na aula passada, nós vimos justamente tudo aquilo que está envolvido na parte empírica dos gases. Nós vimos as quatro leis empíricas, né, que historicamente são ensinadas na termodinâmica: lei de Boyle, lei de Charles, lei de Gay-Lussac e lei de Avogadro. Na verdade, hipótese de Avogadro, para não confundir com o número de Avogadro. Também nós vimos a dedução da equação de Clapeyron via equações diferenciais. Nós vimos que podemos traduzir matematicamente um fenômeno físico via derivadas, e assim nós chegamos na equação de Clapeyron, onde nós tínhamos a equação combinada dos gases. Quando nós tínhamos um gás em questão, nós tínhamos uma função de estado em função do número de mols daquela substância. Então nós também definimos o que era a constante universal dos gases, simplesmente aplicando as CNTP, condições normais de temperatura e pressão, onde a pressão era dada em 1 atm, temperatura em 273 Kelvin e o volume de 22,4 litros. Então, nós vimos que na equação combinada dos gases sempre se forma uma constante. Essa constante era justamente o E, que é a constante universal dos gases. Ou pode ser 0,082 atm litro mol Kelvin, nós utilizamos pressão em atm e volume em litros, ou então 8,31 joule mol Kelvin, caso nós utilizemos pressão em volume no sistema internacional, ou seja, pressão em Pascal, volume em metros cúbicos, porque o produto Pascal vezes metro cúbico dá justamente unidade de energia, ou seja, joule. Nós vimos também a lei de Dalton das pressões espaciais. Então, isso é um modelo matemático em que Dalton imaginou que numa mistura de gases ideais você teria uma separação de pressões, né? Imaginou como se fosse a solução de um gás fosse possível ser dividido, e se a pressão individual fosse proporcional à quantidade da fração molar daquele gás, nós tínhamos ali a pressão espacial. Nós vimos também os desvios da idealidade de um gás, desvios da idealidade de um gás em relação àquilo que eu sempre falo para vocês em todas as aulas, que são as interações termoleculares, que acaba afetando a forma dos gases, o comportamento gasoso. Ele, não somente dos gases, mas também dos outros estados da matéria, são amplamente influenciados pelas interações intermoleculares. E também nós vimos um fator que é chamado de compressibilidade, que vai dizer para a gente o grau de distância que nós estamos a uma dada pressão, a uma dada temperatura. Nós vamos saber quão longe ou quão perto estaremos de um gás ideal. Então, foi isso que nós vimos nas aulas passadas e hoje nós vamos falar sobre o modelo de Van der Waals. Então, Johannes Diederik Van der Waals, ele era um físico holandês, e quando ele defendeu o doutorado dele, acho que foi em 1860, alguma coisa, tinha 20 e poucos anos, ele propôs que, no estudo de gases dele, que foi justamente o objeto da tese do doutorado dele, ele propôs um modelo, que inclusive é um modelo que é amplamente utilizado, e é além do modelo de Van der Waals que ele propôs sobre o volume molar e as atrações intermoleculares.
Também ele propôs uma coisa que nós vamos ver no finalzinho da nossa aula, que é justamente o princípio dos estados correspondentes. Então, quais eram as premissas do trabalho de Van der Waals? Então, considerando que a atração molecular, bem como o volume da molécula, são coisas que de fato existem na molécula, porque quando a gente trata de um gás ideal, nós não consideramos sequer as interações intermoleculares ou o tamanho da molécula, porque praticamente esse gás não existe, é um gás sem forma que não interage com ninguém, é simplesmente um gás que não existe. Então, Van der Waals simplesmente raciocinou ao contrário, pensou: o que aconteceria se nós tivéssemos mais interações moleculares e se o volume do gás fosse relevante para o modelo? E aí ele propôs duas coisas. Primeiro, existem forças de atração que permitem mais interações termoleculares. Isso é óbvio. Nós já sabemos desde a química fundamental que as interações termoleculares são causadas por algumas propriedades periódicas, principalmente a eletronegatividade. Como a eletronegatividade é uma propriedade periódica relativa à tendência de perda de elétrons, ou pode ser uma perda parcial ou uma perda total, essa perda parcial ou perda total geram cargas, cargas que são elétricas. Portanto, quando a gente imagina no nível atômico, no nível microscópico, a gente imagina interações intermoleculares, nós estamos falando diretamente de cargas naquele nível da matéria. Portanto, nós tínhamos aí, quer dizer, nós temos aqui as forças de atração em que Van der Waals considerou ao trazer o seu modelo. E nós estamos falando aqui da segunda metade do século XIX, onde ainda nada se falava sobre mecânica quântica, não se fala, né? Para vocês terem ideia, simplesmente em 1913, muito antes da Primeira Guerra Mundial, nós tínhamos a proposição da equação de Planck, do quanto de energia, que é justamente o experimento do corpo negro. E a partir do estudo da equação de Planck em 1913, foi que veio o Niels Bohr com seu modelo atômico. Em seguida veio o mundo francês, o Louis de Broglie, e depois veio Schrödinger com a função de onda eletrônica, né? Na verdade, não a função de onda eletrônica em si, mas simplesmente ele considerou que a matéria pode se comportar como uma função ondulatória. E aí os químicos e os físicos mais adiante, aí depois nos anos 30 do século passado, foi começar a imaginar como o elétrico como sendo uma onda, que gerou toda a química moderna, o microscópio que nós temos hoje, desde a parte espectroscópica até mesmo a parte computacional. Então, nós estamos falando aqui de um cara que teve uma visão além do alcance. Então, o Van der Waals não pôde viver o bastante para ver a equação de Schrödinger, mas pelo menos ele deve ter visto alguma coisa com o Planck. Então, voltando, as forças de atração geradas justamente pelas propriedades periódicas dos elementos permitem mais interações intermoleculares. Conclusão: se nós temos essas forças atrativas nas moléculas, o que acontece com a pressão do gás? Ela vai cair. Por que ela vai cair? Porque se imaginarmos que a pressão é uma quantidade relativa ao número de choques efetivos da molécula do gás à parede, o que nós temos é justamente que, se eu tenho menos moléculas acertando o frasco de um gás, menor vai ser a sua pressão, porque vai haver uma força, a força de movimentação do gás e a força intermolecular agindo. Então, a variação de energia dentro desse sistema vai desfavorecer o movimento da partícula, portanto, a pressão vai diminuir. Além disso,
tendo um volume molecular próprio, obviamente, porque os gases, eles são moléculas ou são átomos, portanto, tem uma estrutura química própria. Então, seria forçoso demais considerar que, no modelo ideal, um gás não tenha uma estrutura. É como você dizer que o corpo ideal não possui forma. Inclusive, se a gente imaginar, né, um breve parênteses, né, se a gente imaginar, por exemplo, na Alemanha do século XVIII, 1750, 1760, você pegar autores como Novalis ou como o Franz Brentano, melhor dizendo, eles eram autores românticos, né? Como também você tinha o. Esqueci o nome do outro caboclo. O Goethe. Como Goethe também era um grande escritor romântico. Eles tinham uma narrativa bibliográfica, literária, justamente nesse sentido, né? Da idealidade da matéria. Ou seja, a matéria em si seria ruim, então qual é a matéria ideal? É a matéria não existir. Então, de certa maneira, o idealismo alemão, né, que foi gestado justamente no romantismo alemão literário, foi que, de certa forma, trouxe esses modelos ideais também. Então, vocês percebam que existe aí uma ponte muito interessante, muito pouco falada. Eu, particularmente, não vejo isso sendo falado em canto nenhum, né? Acho que é até um tópico interessante para a gente, um curso de história da ciência, né? Falar desses detalhes que só pouco fala, né? Então, eu não vejo isso em canto nenhum e nós temos uma justificativa muito plausível para que esse tipo de coisa ocorra. Então, para uma coisa muito mais filosófica, acabou se trazendo para dentro da ciência também. Então, não se assustem se vocês, de alguma forma, esbarrarem em algum assunto desse de literatura, né? Caso vocês gostem do assunto, sobre literatura e de repente cair em alguma pessoa que vocês já devem ter falado na vida, como o próprio Newton, ou como o Helmholtz, que a gente vai ver lá na termodinâmica, e assim por diante. Então, tudo tem uma razão de ser e é bem mais, muito mais conectado do que a gente imagina. Então, voltando. A gente sabe, as moléculas possuem uma estrutura química própria, porque nós temos o átomo em si, né? O átomo que forma ligações, e nós temos o conjunto de todos os átomos que formam a molécula. Então, um gás como metano, ele tem uma estrutura química que lhe é própria, porque carbono é da família 14. Então, nós temos quatro elétrons na camada de valência. Hidrogênio tem um. Então, forma metano. Metano, você tem uma estrutura tetraédrica. Então, a geometria molecular do próprio carbono em relação ao hidrogênio, e por se tratar de hidrocarboneto, tem uma estrutura única e característica, que é diferente da água. E a água possui uma ligação, uma geometria, desculpe, chamada de angular. Nem isso. Imagine, por exemplo, argônio, né? O argônio que tem 18 elétrons na camada de valência, é um gás nobre, ele já existe por si só. Para que molécula, né? Até certo ponto, porque o xenônio, como ele está no quarto período, nós temos aí elementos à base de xenônio também, como os perxenates, né? XeO42-. Mas vamos considerar os gases nobres, gases puros, né? Como é o caso do argônio, que também é uma estrutura única, e é mais curioso ainda porque, como é um átomo, é um gás atômico, não um gás molecular, como é o caso do metano, a estrutura química ele é completamente diferente do que nós teríamos como, por exemplo, NO2, hidrogênio e assim por diante. Então vejam que o modelo ideal de um gás ele já é limitado e ele já simplesmente implode pela simples análise estrutural de qualquer molécula que imaginarmos.
Não é simplesmente uma molécula de um gás, é qualquer molécula que a gente imaginar, porque todas elas possuem uma propriedade que nós vamos ver lá em equilíbrio de fases, que é pressão de vapor. Então, se eu atinjo a pressão de vapor de qualquer substância, ela consegue evaporar, independentemente se a temperatura for alta ou for baixa. Portanto, dizer que um gás ideal é o modelo ideal de um gás considerar, melhor dizer, não considerar a estrutura química de uma substância é uma loucura, porque de fato toda molécula possui um tamanho específico, possui uma propriedade específica, característica da sua combinação dos elementos, que a gente chama isso de ligação. Isso acontece tanto para substâncias moleculares, como também para substâncias que estão no nível de energia mais alto. Imagine, por exemplo, uma lâmpada fluorescente, em que você tem vapor de mercúrio ali dentro. O vapor de mercúrio, quando você aplica uma diferença de potencial, ele é acelerado porque você consegue remover o elétron nas suas camadas de valência. E aquilo lá que dá e o fósforo, né, captura essa luz no que é uma região que a gente não consegue enxergar, e aí traduz essa luz como uma luz acesa, né? Então você tem um efeito de fosforescência ou de fluorescência causado por uma excitação via eletricidade. Mas eu acho que vocês já pegaram a ideia. Vamos continuar. Então vamos por partes. Primeiramente, vamos pensar na parte volumétrica do modelo de Van der Waals. Então, quando nós temos a consideração do tamanho da molécula gasosa, nós chamamos isso de qual volume. Vamos imaginar, portanto, que duas moléculas gasosas possuam uma forma esférica, ou seja, são duas esferas e que elas possuam, de fato, do seu centro até a borda, você tem um raio. Então, se eu juntar duas esferas juntas uma da outra, duas esferas iguais, eu vou criar uma esfera imaginária. Então, vocês podem perceber que eu somando os dois raios a partir dos seus centros, eu tenho uma área que vai cobrir duas vezes o raio. Então, esse perímetro que aparece entre as duas partículas gasosas supostamente esféricas, nós chamamos isso de qual volume. Então, pelo princípio da não penetrabilidade da matéria, significa dizer que nós não podemos colocar dois corpos no mesmo lugar sobre a mesma circunstância. Então, o que vai acontecer é que nós temos um limite. Então, qual o limite que nos é dado pelas partículas gasosas? O volume. Então, o perímetro em que essas duas esferas gasosas estão próximas entre si, ou podemos considerar o perímetro em si, ou podemos fazer um cálculo de volume, certo? Esse cálculo de volume é um tanto complexo, inclusive hoje em dia você pode fazer isso ou de uma forma que dentro da engenharia é chamado de semi-empírica, quer dizer, você faz certos experimentos e você faz certos ajustes matemáticos até você encontrar a equação correta, ou então você pode fazer via numérica. Então, o que é que seria via numérica? Seria uma forma muito mais refinada de um método semi-empírico, em que você utilizaria métodos computacionais, então utilizaria Octave, MATLAB, matemática, outro software, para você fazer, para que o seu computador possa, com a frequência do seu clock, ou seja, com seus 3,5 GHz, né, ou seja, 3,5 bilhões de cálculos por segundo, consiga fazer a modelagem matemática daquele conjunto de pontos. Ou então você pode fazer também, você mesmo pode criar o seu modelo e fazer, por exemplo, análise estatística, né? Também é plenamente possível fazer essa coisa. Tem vários métodos que você consegue encontrar. Você tem o método Monte Carlo, você tem o método dos números quadrados, você tem o método dos... Bom, esqueci agora o método, mas acho que vocês também entenderam a ideia. Então, vocês podem ter essa forma de calcular o qual volume. Então, como é que podemos efetivamente determinar
o volume dessa molécula. Basta que a gente subtraia o volume molar da molécula em questão, menos o covolume, que é justamente esse perímetro em que duas partículas gasosas não podem ocupar o mesmo espaço. Portanto, nós chamamos isso de covolume. Esse volume B, ele é um volume que é constante, ele é tabelado. Portanto, tabelar significa dizer você vai lá consultar, você não precisa memorizar. A mesma coisa nós temos para o fator de interações termoleculares, ou o fator de atração. Também vocês podem contar nos livros texto dessa maneira. Aqui, mais uma vez, a gente vai falar da separação de cargas existentes entre dois corpos, entre duas matérias. Então, a gente já sabe, ainda mais se tratando de moléculas apolares, nós temos um tipo de interação que é o tipo apolar. Vamos considerar que essa molécula seja apolar e que essa molécula também seja apolar. Então, qual é a única forma de moléculas apolar... Nossa, um trava-língua aqui. Então, qual é a única forma em que duas moléculas apolares podem interagir entre si? Se eu forçá-las a entrar em contato uma com a outra. Então, quando eu aproximo essas partículas gasosas umas das outras, o que vai acontecer é que haverá uma separação de cargas induzidas por essa aproximação. Então, o que vai acontecer é que haverá a formação de cargas parciais muito rápidas e que terá uma atração muito rápida. Então, esse tipo de interação intermolecular entre moléculas apolares, elas ocorrem justamente por uma aproximação muito bruta, ou seja, muito próxima. Ou seja, quando eu aumento a pressão, quando eu pressurizo um recipiente, é isso que acontece. Elas interagem à força. Também, quando nós temos substâncias polares, o raciocínio é o mesmo. Então, vai formar. Agora, como são moléculas polares, não são induzidas, mas são permanentes. Essas interações vão ser muito mais intensas. Então, a natureza, mais uma vez, a natureza química dos compostos é que vai determinar as propriedades macroscópicas dessa substância. Então, o tamanho, melhor dizendo, o tipo, a natureza de interação entre moléculas vai ditar essa grandeza e a gente pode, né, quantitativamente falando, determinar que esse fator de interações, melhor dizendo, de atração intermolecular, ele tem um valor que é uma constante A, que está associada a esse evento, dividido pelo volume molar ao quadrado. Lembrando que o volume molar significa dizer o volume de um gás dividido pelo número de mols desse gás. Então, nós podemos juntar essas duas partes da equação de... Nós podemos, melhor dizendo, pegar essas duas informações do modelo de Van der Waals e colocar na equação de Clapeyron e nós temos essa quantidade aqui. Então, nós temos que a pressão no modelo de Van der Waals é igual a RT dividido pelo volume molar menos o fator de covolume, menos o fator de atração intermolecular dividido pelo volume molar ao quadrado. Então, as unidades de A e de B estão aqui para vocês verem. Cuidado na hora de fazer exercício, porque as unidades podem variar. Contudo, preste sempre atenção nas unidades e preste atenção também no valor de R a ser utilizado. Vamos para um exemplo de aplicação do modelo de Van der Waals. Então, utilizando esse modelo, calcule a temperatura na qual 3 moles de SO2, ou seja, dióxido de enxofre, ocupam um volume de 10 litros sob pressão de 15 atm. Então, foram os dados valores de A e de B para o gás SO2. Lembrando, o gás SO2 é um gás levemente angular, porque ele tem um par de elétrons não ligante. Então, ele tem uma leve tendência a formar ângulos. Certo?
Isso causa uma certa polaridade na molécula. Também, o oxigênio ele é mais eletronegativo que o enxofre, então ele vai formar cargas parciais negativas e positivas. Então, nós temos aqui a formação de dipolo permanente. Então, a interação intermolecular que vai ser predominante no SO2 vai ser do tipo polar permanente, né? Muito bem. Então, vamos para o cálculo em si. Então, nós temos, primeiramente, o número de mols igual a 3, 3 mol. Nós temos o volume de 10 litros, pressão de 15 atm. Então, vejam só, volume litro, pressão em atm, o valor de R que a gente vai utilizar, 0,032 atm litro, mol Kelvin. Como nós vamos utilizar a equação de Van der Waals, importa que calculemos o volume molar. Então, como é que calcula o volume molar? V barra é igual a V dado dividido pelo número de mols. E aí, 10 dividido por 3 vai dar uma dízima periódica, né? 3,33 litros por mol. Porque nós estamos dividindo volume em litros, número de mols em mol. Então, essa é a primeira parte. A segunda parte é a aplicação direta da equação de Van der Waals. Então, P é igual a RT dividido por V menos B menos A sobre V barra ao quadrado. Como nos interessa a temperatura, então basta que a gente isole ela, né? Aqui. Então, P barra menos V é igual a. Não, de outra forma, P mais A sobre V barra ao quadrado é igual a RT V menos B. Agora sim, P barra menos B mais V barra menos B multiplicado sobre V barra ao quadrado é igual a RT. Então, a temperatura vai ser igual a quem? Posso dividir isso aqui por R? Fica R aqui. Então, esse R vai embora, aliás, né? Então, basta a gente substituir. Então, que a temperatura vai ser? Quem é o volume molar? 3,33 menos o valor de B. 0,0564 vezes a pressão de 15 atm, dividido pelo valor de R, 0,082. Bagunçado, né? Então vamos lá de novo. Acima. Muito bem, vamos lá de novo. P mais A sobre ao quadrado é igual a RT. E aí vamos ter P que multiplica P barra menos B mais A que multiplica P barra menos B sobre ao quadrado é igual a RT. Então, vamos dividir todo mundo por R. Aí sim, nós vamos ter o valor de T. T vai ser igual. Então, R aqui vai embora com esse R. Então, a temperatura vai ser igual a essa equação que está aqui do lado esquerdo. Vamos lá. 15, que multiplica 3,33 menos 0,0564, dividido por 0,082, mais 6,71, que é o valor de A. E aí, 3,33 menos 0,0564 dividido por 0,082 vezes 3,33 ao quadrado. E aí, que vocês fizerem essa conta, vocês vão ter 3,34
15 vezes memória 49,10 0,2 mais 6,71 vezes memória 21,97 0,2 267,87 278 dividido por 3,83 vai dar praticamente 10, né? 11,09. Então, quando a gente fizer essa conta, vai dar 49,1 dividido por 0,082 mais 267,88 09 11 mais memória 622,94 Kelvin. Ou, se a gente subtrair 273,15, 349,79 graus Celsius. Então, é assim que a gente faz esse tipo de conta. Claro que essa é a forma que eu costumo fazer, que eu sempre isolo a grandeza que eu estou procurando, e aí eu substituo na equação. Mas sempre tem uma forma que você está melhor habituado, não precisa ficar preocupado com isso, tá? Até aqui, dúvidas, perguntas, questionamentos? Tudo bem até aqui? Já sabe, né? Se tiver algum problema, se não estiver entendendo, vocês podem me interromper a qualquer momento, tá? Então vamos continuar. Vamos agora, vamos um pouquinho mais a fundo no modelo de Van der Waals e vamos pegar o fator de compressibilidade que nós vimos na aula passada. Então nós vimos que Z corresponde à razão entre os volumes molares do gás e o volume molar do gás correspondente no seu modo ideal. E aí a gente substitui pelo modelo de Van der Waals. Então, Z a gente sabe que é PV sobre RT, que é igual a V sobre V ideal, vai dar justamente essa equação aqui. Então, vamos separar as unidades, vamos ver o que é que dá. No final, nós temos essa relação. Então, nós temos que o fator de compressibilidade possui uma dependência do volume molar, do covolume e do fator de atração molecular. Então, vamos considerar o seguinte: vamos considerar a situação de um gás ideal. Então, o que significa dizer isso? Significa dizer que a pressão de um gás é muito pequena. Lembra que eu falei para vocês que a condição de um gás ideal é quando ele é rarefeito. Então, isso quer dizer que ele tem baixa pressão. Então, o que significa dizer na prática? Se a pressão de um gás é baixa, então tem espaço suficiente para ele se mover, ele nem vai notar a presença de um outro gás em relação a ele. Aí, o que é que nós temos? Nós temos que esse fator 1 menos B sobre V, ele vai também tender a zero. Mas por que que a gente está fazendo essa moagem toda? Porque a gente pode fazer uma expansão em série desse valor. Então, o que significa dizer expansão em série? Nós vamos colocar esse termo em uma outra equação, em que se a gente somar todas as partes dessa série, nós vamos ter exatamente essa equação aqui. Então, quando a gente faz uma expansão de Z em termos de série, considerando que a pressão é tendente a zero, nós vamos ter essa expansão aqui. E vejam só que interessante. Quando a gente faz esse fatiamento do fator de compressibilidade, de cara
a gente consegue perceber que a situação de um gás ideal já está inclusa nessa expansão. E isso reforça ainda mais a dependência das grandezas de van der Waals, como o A e o B, e também o volume molar. A gente percebe a dependência de Z desses três fatores. Então, vamos considerar mais uma vez: se nós estamos num gás ideal, nós estamos dizendo que o volume molar de um gás ele vai tender a ser um gás, o volume de um gás ideal. Então, pela equação de Clapeyron, P é esse volume ideal vai ser igual a P sobre RT. E quando a gente substitui dentro dessa equação, nós chegamos a uma outra forma de enxergar o fator de compressibilidade. Agora, de uma forma muito mais factível do que nós tínhamos anteriormente via volume molecular. Agora que nós temos o controle da pressão, nós podemos ver mais uma vez e com outros olhos aquela relação do fator de compressibilidade com a pressão aplicada dentro de um sistema gasoso. Então, o que é que nós vamos ter aqui? Nós temos Z em função da pressão. Então, vocês podem perceber que a pressão ela vai aumentando de uma forma polinômica, né? Então, vai ser P elevado a 1, P elevado a 2, P elevado a 3 e assim por diante. Como a gente quer saber como o fator de compressibilidade ele influencia dentro de uma situação em que nós temos pressão, né, porque é justamente isso que vai determinar se um gás é ideal ou não, ou uma das coisas que vai determinar a idealidade de um gás, vamos ver o que acontece com Z quando a gente varia P. Ou seja, vamos derivar dz dP numa condição de temperatura constante. Então, o que eu estou fazendo é simplesmente considerar uma isoterma, ou seja, um gráfico cuja temperatura é constante, e vamos verificar como que o fator de compressibilidade se comporta em função da pressão. E quando a gente faz a derivada primeira dessa curva, nós chegamos nessa outra expressão. Como se trata de uma expansão em série, essa expansão em série vai diminuindo conforme eu vou alongando essa série. Então, o que significa dizer alongar a série? Isso quer dizer que eu vou adicionar valores mais precisos para a quantidade que eu estou medindo, como é o caso do fator de compressibilidade. Como para nós não importa se 10 a menos 3 a 10 a menos 4 de pressão de um gás ou coisas abaixo disso, então a gente vai considerar somente a primeira parte, que é essa daqui. Então, vamos considerar a primeira etapa da expansão. E aí, a gente vai fazer o seguinte. Lá no cálculo diferencial, nós tínhamos a derivada primeira e a derivada segunda de um gráfico ou de uma função. A derivada primeira mostra para a gente quais são os máximos e os mínimos de uma função. É exatamente isso que a gente vai fazer nesse caso. Então, se a gente quer saber quais são os máximos ou os mínimos de um gráfico, nós vamos pegar a derivada e igualá-la a zero. Então, com a derivada de dz dp a t constante na situação em que nós estamos dentro de um gás, é justamente essa. 1 sobre RT multiplicado por B menos A sobre RT igual a zero. E aí nós temos justamente a seguinte situação. Nós temos que a derivada do fator de compressibilidade em relação à pressão, ela é igual a zero. Mas quando é que essa igualdade é verdadeira? Temperatura, ela sempre será positiva. E no caso, nós vamos ver mais adiante que tem na termodinâmica uma coisa chamada terceira lei da termodinâmica, em que um sólido idealmente colocado a 0 grau Kelvin tem entropia zero. Então, necessariamente, qualquer situação fora da ideal possui uma temperatura ou entropia maior do que zero. Então, necessariamente, nesses casos, a temperatura vai ser diferente de zero. Então, qual a única situação em que essa igualdade é verdadeira? Quando nós temos essa igualdade aqui, B menos A sobre RT igual a zero. Então, nós temos três condições a vir nessa igualdade. Nós podemos ter uma situação em que B menos A sobre RT é maior do que zero, ou B menos A sobre RT
é menor do que zero, ou B menos A sobre RT é igual a zero. Quando nós temos B menos A sobre RT maior que zero, nós estamos dizendo o seguinte, que o covolume, lembrando que B é o nosso covolume, ele vai ele vai dominar em relação ao modelo de Van der Waals frente à atração intermolecular. Então, o que significa dizer isso? Vamos olhar para o gráfico à direita. Então, nós estamos aqui na situação que Z é maior do que 1 e Z menor que 1. Então, se eu digo que o covolume, né, o fator de covolume, ele é muito maior do que o fator de atração intermolecular, então eu estou dizendo que o tamanho da molécula influi sobre a atração intermolecular. Por exemplo, gás hidrogênio. Gás hidrogênio, dos gases poliatômicos, é o menor de todos. E ele tem um valor de covolume muito pequeno. Mas também, ele é o quê? Uma molécula apolar. Por quê? Nós temos uma ligação covalente entre dois elementos iguais. Então, não há diferença de eletronegatividade, portanto, não há separação de cargas. Portanto, o gás hidrogênio é uma molécula apolar e o seu covolume é pequeno comparado às outras moléculas, mas também praticamente não há nenhum fator de atração intermolecular. Então, nesse sentido, o gás hidrogênio tem um fator de escape, né? Ou seja, ele tem uma capacidade de expansão gigantesca. E o que acontece é que ele é tão hábil, né? Ele é tão hábil em fugir, que não dá tempo da molécula interagir com a outra se nós estivermos, por exemplo, na região de alta temperatura. Porque se a interação intermolecular depende de contato, como ter contato com uma molécula que já é pequena e que tem uma alta mobilidade? Então é assim que a gente vê uma região onde nós temos Z maior que 1 e corresponde a essa aqui, ó, Z maior do que 1. Então, as moléculas cujo valor de Z é maior do que 1 significa dizer que a molécula é grande o suficiente para que não haja, na verdade, não exatamente o tamanho, né, mas o perímetro de contato é tão grande que eles não conseguem fazer interações entre si. Quando nós temos a situação em que Z menor do que 1, que é justamente essa daqui, Z menor do que 1, significa dizer que as forças de atração intermolecular são muito mais intensas do que o perímetro da molécula de um gás. Então, o que vai acontecer? O inverso da tendência de escape, que é o que? A tendência a agregar. Então, nós temos o quê? Condensação. Mais uma vez, nós temos um outro exemplo de um gás que isso ocorre, que é justamente o gás nitrogênio. Então, o gás nitrogênio também é uma molécula apolar e ele tem um fator, né, a temperatura, você tem ele se condensando, né? Inclusive o método Lynch de liquefação de nitrogênio, utilizando a destilação fracionada do atmosférico, é justamente isso. Então, abaixa-se a temperatura e permite que diminua-se a sua mobilidade molecular a favor das interações intermoleculares. É o que acontece, você tem a região em que Z é menor do que 1. Então, quando você tem a condensação de um gás, você tem justamente a situação em que o Z é menor do que 1. Mas tem uma situação que é interessante também falar, em que nós temos a situação de Z igual a 1, né? É o quê? Justamente quando o gás se comporta de forma ideal. Quando B menos A sobre RT é igual a zero, nós chegamos na temperatura que é chamada temperatura de Boyle. Esse TB é de Boyle. Então, o que é a temperatura de Boyle? Nada mais é do que a temperatura de um gás que vai ter um comportamento ideal frente a uma dada faixa de pressão. Então, observem bem, nós temos aqui um gráfico de fator de compressibilidade versus pressão, e aqui nós temos
essa curva aqui. Percebam que o valor de z ele é igual a 1 por uma larga faixa de pressão. Então nós temos que a variação de pressão vai ser mais ou menos por aqui, ó. Uma de PB, né? De variação da pressão na temperatura de Boyle. Então, o que significa dizer isso? Significa dizer que quando nós temos, na verdade, um gás ideal, não é que o gás ideal seja, na verdade, o comportamento de um gás ideal não era como o Clapeyron havia imaginado, que era simplesmente uma ausência de matéria, mas simplesmente porque nós tínhamos um balanço entre o covolume e as forças de atração. Então, muito mais exato, de uma forma física, né, a gente enxergar o gás ideal como sendo contrabalanço de forças entre atração e repulsão, do que simplesmente dizer que não tem volume nenhum na molécula de gás. Então, quando nós dizemos que um gás tem comportamento ideal, significa dizer que ele está na sua temperatura de Boyle, porque dentro de uma faixa de pressão, ele se comporta idealmente. Então, é assim que a gente consegue enxergar, de uma forma física, como que o fator de compressibilidade influencia sobre o comportamento dos gases. E vocês podem perceber que é uma coisa completamente distinta do que nós estávamos vendo com os gases ideais, certo? Até aqui, dúvidas, perguntas, questionamentos, alguma coisa que vocês gostariam de perguntar? Por favor, fiquem à vontade. Eu fiquei meio confuso nessa. Volta ali, professor, por favor. Nessas três condições aí, para ser bem sincero, eu fiquei bem confuso nessa diferença. Em que exatamente? Na segunda parte, ó, tem a primeira fórmula, igual, menor, igual, e tem a diferença. Eu entendi a parte da temperatura de Boyle, só que eu não entendi a primeira e a última aí, que é o Ah, B tá. menor. A sua dúvida está justamente nos extremos aqui, né? É, isso aí. Tá. Muito bem. Vamos voltar para cá. Você entendeu o covolume, né? Sim. Certo. Então você percebeu que o covolume ele é um perímetro entre duas moléculas esféricas, né? Supostamente gasosas. Então, o covolume é a diferença do volume molar de um gás por esse perímetro que as moléculas não conseguem ultrapassar. Então, o que isso significa dizer? A molécula, ela fica. Vamos pegar aqui o covolume, vamos pegar aqui o fator de atração intermolecular. Vamos supor que essas duas moléculas sejam do mesmo tamanho, certo? Então, você já entendeu que nós temos o covolume, também você entendeu que nós temos esse fator de atração intermolecular. Agora, o que significa dizer quando z é maior que 1 ou z é menor do que 1? Ou quando b é maior do que a sobre rt, ou quando b é menor do que a sobre rt? É que, de forma matemática, do ponto de vista quantitativo, se o valor de b numa dada temperatura, certo? Lembrando que nós estamos fixando a temperatura. Se numa dada temperatura eu tenho o covolume, né, o valor quantitativo, né, o número do covolume, maior do que o número da força de atração intermolecular, então significa dizer que eu não tenho interações intermoleculares ali. Por quê? O tamanho da molécula não permite que haja uma aproximação efetiva. Na verdade, a aproximação efetiva existe, mas ela não é suficiente para que haja uma interação intermolecular. Basta você imaginar como sendo dois ímãs, né? Então, você tem o polo sul e o polo norte. Quando você aproxima, você consegue encaixar os dois polos do ímã. Agora, imagina que eu tenha um ímã grande e eu esteja com os ímãs invertidos. Então, eu tenho os polos na mesma direção, que vai acontecer justamente uma repulsão por conta do tamanho da partícula do gás. E quando o contrário acontece,
quando nós temos uma força de atração maior do que o covolume, então significa dizer que a força resultante da atração em relação ao tamanho da molécula é maior. Então você tem tendência a atrair as moléculas do gás em vez de repelir, como é o caso anterior. Conseguiu pegar agora? Entendi, entendi agora. É tudo questão de volume e de, no caso, de perímetro, que seria o B ali, no caso de covolume. Exatamente, exatamente. Porque aquele perímetro é justamente a região em que a molécula não consegue penetrar em relação à outra. Entendeu? Show, entendi. Ótimo. Mais alguma coisa, gente, que vocês gostariam de perguntar? Muito bem. Você já sabe, né? Qualquer coisa, se vocês não estiverem aí boiando aí, vocês podem interromper a qualquer momento. Muito bem. Agora que nós já percebemos o lance do modelo de Van der Waals, vamos agora verificar como seria um modelo, como seria de fato um mesoterma de Van der Waals quando nós temos um diagrama PV, ou seja, pressão e volume, quando nós temos diferentes isotermas. Lembrando que, nesse sentido, a temperatura ela diminui. A temperatura ela decresce. O que nós temos aqui? Nós temos T3, que é justamente a isoterma de um gás ideal, ou seja, é a lei de Boyle que nós estamos enxergando aqui. Só que no momento que nós estamos resfriando o sistema, nós chegamos numa curva diferente. Nós começamos a perceber que existe um ombro nesse diagrama PV. Esse diagrama PV, nessa temperatura que é menor que a temperatura de Boyle, é justamente o que nós chamamos de temperatura crítica. E o que é a temperatura crítica? Nada mais é do que a temperatura na qual eu não consigo distinguir fases em um dado sistema. Então, nós vamos ver mais adiante no equilíbrio de fases que não temos somente a pressão, mas também a temperatura influencia na fase formada de um sistema puro. Então, quando nós temos uma temperatura crítica, também nós temos uma pressão crítica. E que os dois juntos nos dão uma situação do sistema. Então, se nós temos temperatura crítica na pressão crítica, nós estamos na região crítica. Por que crítica? Porque é uma região intermediária entre duas situações. Uma situação hipoteticamente ideal e uma situação real. Então, qual é a situação real numa temperatura abaixo da temperatura crítica? Nós temos a formação de condensados. Então, se a gente conseguisse enxergar microscopicamente as interações termoleculares, nós veríamos que a pressão ela é influenciada também pelo volume. O que quer dizer isso? Significa dizer que, ainda que nós tenhamos aí um certo comportamento de gás ideal, se nós diminuímos a temperatura, nós estamos diminuindo a velocidade média das partículas. Então, dá tempo da temperatura, perdão, das forças intermoleculares agirem. Então, o que vai acontecer? Nós vamos ter que há uma variação entre a pressão e o volume. Só que, na prática, nós temos não uma curva em T2, essa curva bonitinha, né? Na verdade, nós temos uma curva assim, ó. Nós temos uma curva reta que depois decai. Então, nós já vimos isso na aula passada. Do que se trata essa constância no gráfico de PV? É justamente condensação. E a condensação aqui significa dizer, em outras palavras, equilíbrio de fases, né? Então, nós temos situação de equilíbrio entre esse intervalo de volumes. Então, nós temos T3, que é justamente a temperatura de Boyle, é justamente o que nós acabamos de ver. TC, que é a temperatura crítica.
E aqui em T2 nós temos a temperatura de equilíbrio. Um equilíbrio líquido vapor. Então, o que acontece, segundo o modelo de Van der Waals, né? Se a gente considerar o modelo de Van der Waals, né? É um modelo também aproximado, que eu chamo essa curva aqui em verde. Como é que a gente poderia fazer uma aproximação e determinar quais são esses volumes que estão aqui e que causam esse tipo de comportamento no gráfico, né? Aí precisamos, antes de tudo, a gente tem que analisar a física por trás dessa parte, né? Quando a gente tem o estado crítico, que é justamente essa região intermediária entre T3 e T2, é uma região onde você não consegue diferenciar a fase. É uma região em que é uma região que tem muito, digamos assim, delicada do ponto de vista experimental. Porque qualquer variação de temperatura ou pressão, você tira o sistema da região crítica. E aí nós temos uma situação que é chamada de meta-estabilidade, ou seja, pequenas variações de pressão e temperatura fazem mudar por completo o sistema para ele atingir um estado mais estável, né? Como sempre, as interações intermoleculares elas são mais do que determinantes na formação dessa fase. E quando não há diferença entre líquido e vapor no equilíbrio, né, é justamente a situação de estado crítico. Então, o estado crítico ele é um estado delicado do ponto de vista experimental, porque é uma quantidade de energia que é muito alta e que é exigido para que não haja diferença de fase. E quando a fase é formada é porque nós saímos da meta estabilidade e vamos para a estabilidade, que é ou formação de equilíbrio ou formação de uma fase constante. Então vamos aqui ver um vídeo sobre o ponto crítico, e aí eu acho que isso vai ser interessante para vocês. Você sabia que... Show. Vamos tirar o áudio para o YouTube não dar para aqui nós. Só colocar aquela legenda em português. Every substance has a critical temperature and a critical pressure. When a substance is subjected to temperature and pressure that both exceed these critical values, it enters what is called a supercritical state. Any pure substance can exist in three phases, can be a solid, a liquid, or a gas. We can show these phases using a temperature pressure diagram called the PT diagram. This graph shows the location of the different phases of a pure substance in relation to pressure and temperature, with pressure P on the vertical axis and the temperature T on the horizontal axis.
The three faces are separated from each other by so-called separation lines. We have the sublimation line, which divides the solid and the vapor phase. The sublimation line ends at the triple point, which is the point where all three phases coexist. There is a melting line between the solid and the liquid phase, and the vaporization line between the liquid and the gaseous phase. The vaporization line ends in the critical point. The temperature on this point is called the critical temperature and usually gets designated the symbol TCR. The critical pressure has the symbol PCR. These values, together with the critical density, are characteristic for each substance. With pressure and temperature that exceed the critical values, the substance will become supercritical and the differences between the liquid and the gas phase disappear. Let's see how this works in practice. For this experiment, we made our own pressure tank. It has a thermometer, a pressure meter, and a pressure relief valve. We also have some dry ice, which is carbon dioxide, in the solid phase, a heating plate, and a heating base. We put some dry ice into the tank and seal the tank. As the pressure tank is completely sealed, the pressure builds. The dry ice starts at a low temperature, but with the rising pressure, it soon turns into a saturated liquid vapor mixture at about 40 bar and 5 degrees Celsius. By applying heat to the tank, we increase the pressure and temperature towards the critical point at constant volume. CO2 has a critical temperature of 31.25 degrees Celsius and a critical absolute pressure of 73.9 bar. So we want to heat up the carbon dioxide to its critical temperature, and because the volume of the tank is constant, we can also build up the pressure. As the pressure and temperature reach the critical point, the distinction between the liquid and gaseous carbon dioxide becomes less visible and eventually disappears. The phase boundary between the liquid and the gas vanishes. The CO2 is now in a supercritical state. To return to a state below the critical point, we will cool the carbon dioxide and make it reappear in the saturated liquid vapor mixture. By removing the heating plate and then adding dry ice on the aluminium cylinder, we can observe that the liquid vapor interface suddenly reappears as the temperature decreases. We have returned to the saturated liquid vapor mixture. Supercritical CO2 is used in a variety of applications, for example, to remove caffeine from coffee beans. Então, na prática, aí. Na prática, nós temos temperatura crítica do jeitinho que vocês viram, né? Ficou travando um pouco aqui, mas acho que deu para entender. Eles colocaram dióxido de carbono naquele, não sei, aquela, aquele compartimento lá. É. Exatamente. Então, vocês vão ter também aula gravada, então vai aparecer... Depois você pode mandar o link para nós, porque... Sim, claro. Show. Sem dúvida. Muito bem, então, aquilo lá que vocês viram era exatamente o que acontece na região crítica, e também tem a região supercrítica, que vai além dela, né? E vamos voltar aqui aos isotermas de Van der Waals. Então, na isoterma de Van der Waals, nós temos uma região que corresponde ao equilíbrio de fase líquido e vapor, que é justamente... T2. E segundo o modelo de Van der Waals, nós teríamos aí três volumes molares que estarão envolvidos nesse processo. Então, a equação de Van der Waals permite essa aproximação.
Mas como é que a gente vai saber que esses fatores podem de fato influenciar as isotermas dos gases reais? Aí a gente precisa ver que a isoterma TC, ela é parecida com a equação de terceiro grau. Então a gente precisa fazer um cálculo de polinômio para que a gente possa determinar justamente esses volumes que também vão estar relacionados com a temperatura crítica. Então essas três destacadas aqui. Então, nesse sentido, uma função cúbica pode solucionar as raízes da função quando nós temos uma pressão de um gás igual à sua pressão crítica. Então, como se trata de uma função cúbica, então vamos colocar o volume em função das suas raízes, né? Então, na verdade, aqui é vmolar, não esqueci de colocar. Mas tudo aqui está em volume molar. Então, nós temos volume molar, né, em função de V1, V2 e V3 que saem das isotermas de Van der Waals. E quando nós estamos em uma pressão em que a pressão é a pressão crítica, nós temos todos os volumes iguais a um único só volume, que é o quê? VC. Então, vocês podem perceber que o gráfico de TC é um gráfico de grau 3, passa mais ou menos na origem. Ou se não passa na origem, ele tem pelo menos uma raiz real, né? Então, como se trata de uma função ímpar, tem pelo menos uma raiz real e uma imaginária. Mas no nosso caso, a gente não vai considerar o volume imaginário, né? Porque afinal de contas, são grandezas físicas, então a gente não pode esse valor de menos 1, né, sem a parte matemática adequada. E aí, quando a gente faz isso, a gente percebe que nós caímos numa função cúbica. V molar menos V, volume crítico cúbico, desculpa, volume molar menos volume molar crítico, essa diferença elevada ao cubo é igual a zero. Então, vamos expandir, é um produto notável, né? Então, vamos expandir e vamos ter essa coisinha aqui, né? Então, essa daqui seria o polinômio desenvolvido de grau 3. E também vamos desenvolver a equação de Van der Waals. E olha o que a gente acha. A gente encontra também uma função cúbica na equação de Van der Waals. E aí, quando a gente faz aquela comparação entre equações, entre os termos de cada polinômio, a gente acha o quê? Nós chegamos em relações de temperatura e pressão e volume críticos dependentes de A, de B e também da pressão. Então, nós chegamos que pressão crítica pode ter essa relação com o volume e o fator de atração molecular e também dependente do volume molar de um gás. Então, a gente pode, a partir de agora, fazer combinações nas equações e determinar quais são as pressões e volumes críticos em função das grandezas de Van der Waals, como A, B e R. Então, o volume crítico, ele é 3 vezes o covolume de um gás. A pressão crítica é igual à razão entre o fator de atração molecular e o covolume. Vocês estão vendo aí, A dividido por 27B ao quadrado. E a temperatura crítica é igual a 8A sobre 27 RB. Então, nós podemos ver isso tanto em termos de A, B e R, que são constantes, ou podemos ver o contrário. Podemos ver A e B, que são os termos da equação de Van der Waals em função da pressão e temperatura críticos, né? E a gente consegue determinar que B é igual a RTC sobre 8PC, ou A, essa relação, 27 RTC ao quadrado dividido por C4PC. Então vejam que pressão, temperatura e volume críticos têm dependência direta com as grandezas A e B da equação de Van der Waals. Até aqui, dúvidas, perguntas? Tudo bem até aqui? Não, não, tá todo mundo para entender agora. Beleza. É um negócio meio abstrato,
Mas não tem problema. Vocês. Se vocês não tiverem tendência, vocês me dão um toque aí que a gente diminui a marcha. Então, como é que nós poderíamos fazer um modelo de aplicação dos termos críticos do modelo de Van der Waals? Então, a água possui as seguintes constantes críticas. 174 graus Celsius como TC, 22,1 megapascal como TC, e VC igual a 0,05566 vezes 10 a menos 6 metros cúbicos por mol. Calcule os valores de A, B e R correspondentes utilizando a equação de Van der Waals. Considerando o valor de R como sendo 8,314 joule Kelvin por mol, o que a gente pode concluir? Muito bem, então vamos calcular o A. Vamos calcular o B e o valor de R correspondentes, né? Então, vamos por partes. O valor de A, é só a gente voltar aqui os slides. 27 RTC ao quadrado sobre 64 PC. 7 quadrado 4 PC. É isso? Então, basta a gente substituir. Então, 27 vezes. Vamos utilizar o valor de R, né? 8,31, por quê? Porque a pressão está em Pascal e o volume está em metros cúbicos. Então a gente vai utilizar 8,314. Então, vezes temperatura em graus Kelvin, a gente vai somar 273 a 374. 273 mais 374. 647, isso aqui é quadrado, dividido por 64. Vezes qual a pressão? Crítica, 22,1 megapascal. 1 mega equivale a 10 à sexta. Então, é 64 vezes 22,1 vezes 10 à sexta. E aí nós vamos ter o valor de A. Então, 8,31 vezes 647 elevado ao quadrado vezes 27 dividido por 64 dividido por 22,1 elevado à sexta. Então, nós temos o valor de A de 0,552, que vai ser. Vamos ver a unidade, né? Então, a gente tem joule, Kelvin, mol, tudo ao quadrado, né? Joule quadrado, Kelvin quadrado, dividido por Pascal quadrado. Então, Kelvin vai embora com Kelvin. Então, sobra o quê? Joule ao quadrado, mol ao menos 2, pascal a menos 2. Então, quanto é um joule? Newton, massa aceleração. Depois a gente vê as unidades, que senão a gente não vai sair daqui. Então, tá aí, esse é o valor de A. O valor de B é 3 vezes o volume crítico, é isso? Não, ao contrário. O volume crítico é 3 vezes o B, né? Então, se VC é 3 vezes B, então quem é B é 1/3 do molar crítico, ou seja, 1/3 de 0,0566 vezes 10 a menos 6. Então, acho que dividir esse valor por 3. 3 elevado a menos 6. Nós temos aí o valor de B de 1,89 vezes 10 a menos 1 metros cúbicos por mol. Agora vamos calcular o valor de R. É pela temperatura crítica. Efetuar sobre 27. 27. Então nós temos a temperatura crítica. Deixa me ver. Percebam que se a gente utilizar o valor de B que a gente encontrou
Para a água, a gente simplesmente vai voltar para o valor de 8,314. Então, vamos procurar rapidinho o valor de B aqui. Então, B é o. A gente vai utilizar a temperatura crítica, né? Então, TC igual a flutuar sobre 27 R. Passo R. Então, o valor de A e B da água. Valor de A, 5,54 está em litros por mol, litros bar por mol. Então a gente vai achar o valor em ATM litro mol Kelvin, tá? Dividido por 27 vezes R vezes B, aqui é o B, 0,0 30 é igual à temperatura crítica, que é 647. Agora sim, vamos pegar o valor de R. Vai ser 8,74 então vai ser 8 vezes 5,54. 8 vezes 5,54. 44,32 dividido por 27 vezes 0,03 vezes 647, a dividir 44,32 dividido por 524. E aí nós chegamos no valor de 0,0 85 ATM litro mol Kelvin. Então nós temos uma diferença a partir do valor que a gente já conhece. Nós temos uma diferença de 4% do valor do R se a gente considerar as constantes medidas do modelo de Van der Waals. Parece um desvio pequeno? Parece. Mas já é suficiente para você ter problemas justamente na parte experimental. Porque um erro de 4% dentro de um valor de 10 à sexta pode ser um valor 4% em torno de 1.000, né? Cerca de 1 kPa. Então isso pode ser problemático a depender do que você esteja utilizando. Então, qual é uma situação, inclusive, que o próprio Van der Waals havia considerado, que era o seguinte: e se meu modelo falhar, né? Aí ele considerou que poderíamos ter um outro tipo de aproximação utilizando as grandezas críticas. Então, o que é que nós temos? Apesar do modelo de Van der Waals já permitir um grande desenvolvimento no comportamento real dos gases, ele ainda é insuficiente para explicar o estado crítico. Como nós já vimos, o estado crítico ele é um meta-estado. E o modelo também possui um certo desvio em relação ao que nós temos na realidade. Sendo assim, Van der Waals introduziu, inclusive na mesma tese de doutorado que ele propôs, o modelo dele, o conceito de grandeza reduzida, que nada mais é do que a razão entre grandezas experimentais. Neste caso, as razões entre as pressões, volumes, molares e temperaturas são assim chamadas de grandezas reduzidas, conforme esse princípio. Então, vamos ter temperatura reduzida, pressão reduzida ou volume reduzido. Então, esse conceito também ele é baseado no fator de compressibilidade, porque, querendo ou não, ele é um tipo de grandeza reduzida, porque, em vez de utilizar o volume crítico, utiliza o volume de um gás ideal. Então, o conceito é o mesmo, porque nós estamos dividindo dois valores, e nos vai dar
um valor adimensional. Então, vamos lá pegar os valores de A, B e R do modelo de Van der Waals e vamos substituir dentro da equação de Van der Waals. Então, nós temos aqui o B, o A e o R e vamos aqui jogar dentro da equação de Van der Waals. Aí, o que é que nós temos? Nós temos isso daqui. Foquem nessa parte da equação. Então, nós temos aqui, quando nós adicionamos aquela ruma de equações de A, B e R do modelo de Van der Waals e colocamos dentro da equação, nós temos essa equação que vocês estão vendo aí. Então, vamos chamar a razão entre pressões de π, a razão entre temperaturas de tau, né, a letra tau, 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 aqui é π, e aqui é a razão entre volumes, né, que é o φ. Então, nós temos aí três grandezas reduzidas, que é a pressão reduzida, que é o π, a temperatura reduzida, que é o tau, e o volume, que é o φ reduzido. E aí, quando a gente substitui, nós chegamos no modelo que, como vocês podem perceber, não depende de nenhuma quantidade, nenhuma constante ou de nenhuma grandeza de um dado modelo. E essa que é a grandeza do modelo de Van der Waals da lei dos estados correspondentes. Então, quer dizer, correspondendo uma grandeza que é constante a uma grandeza que pode ser medida experimentalmente, a gente consegue ter um modelo muito mais preciso. Como não há qualquer constante ou grandeza característica da natureza do gás, qualquer um desses gases podem ser descritos a partir dessa equação, que é a lei dos estados correspondentes. Portanto, essa lei define que uma grandeza reduzida é função das duas outras grandezas reduzidas. E, mais uma vez, pressão, volume e temperatura reduzidos dependem somente de propriedades que são constantes, como as temperaturas, pressões e volumes críticos, e também da pressão medida, ou de um volume medido, ou de uma temperatura medida de um gás. Então, são quantidades experimentais que não dependem de um modelo. E aí, essa é a grande graça em todos os sentidos da lei dos estados correspondentes, porque você pode ter uma única curva isotérmica, você pode ter vários e vários e vários gases de diferentes naturezas, mas que compartilham as mesmas grandezas. Então, vejam só. Veja a curva onde a temperatura reduzida é 1. Lembrando, isso aqui é um diagrama de pressão versus fator de compressibilidade, e que esses números, quando nós temos a apresentação Z versus P, nós temos que esses números correspondem à temperatura reduzida. Então, o que é que nós temos em 1? Nós temos praticamente todos esses gases na mesma linha. Então, nós temos o metano. Nós já conhecemos longas datas. Nós temos, por exemplo, gás nitrogênio ou dióxido de carbono. Nós temos a própria água. Então, olha só. Veja como é interessante. Mais uma vez, nós temos aqui a natureza da molécula que vai interferir nas interações termoleculares, mas não. No modelo de Van der Waals, simplesmente basta que eu considere as suas grandezas reduzidas, eu consigo simplesmente colocar todo mundo numa mesma linha. Então, eu consigo tirar propriedades de um gás a partir desses estados correspondentes. E aí, como é que a gente faz isso? Vamos para mais um exemplo. Um cilindro comercial de gás hidrogênio tem 6,91 metros cúbicos de volume a 15,18 megapascal a 21 graus Celsius. A temperatura e a pressão crítica desse gás são, respectivamente, menos 118,4 graus Celsius e 50,1 atm. Então, determine a pressão e temperatura reduzidas nas condições e também calcule a quantidade de mols de gás nessas condições. Então, a primeira coisa a fazer é determinar as quantidades reduzidas. Então, foram dadas pressão e temperaturas críticas do gás e foram dadas pressões e temperaturas atuais do composto. Então, basta pela pressão reduzida que eu divido a pressão medida pela pressão crítica.
E aí, quando eu faço isso, eu tenho um valor de 3. Lembrando sempre que eu sempre devo colocar, na hora de fazer o cálculo da grandeza crítica, é sempre importante colocar todos na mesma unidade. Lembre-se que nós estamos tratando de grandezas adimensionais. Então, lembrando, né, que são grandezas, né, a lei dos sais correspondentes tem grandezas adimensionais, ou seja, não tem dimensão, é um número puro. Então não esqueça disso. Então chegamos à pressão crítica, 3. Temperatura crítica, temperatura medida pela temperatura crítica, aliás, temperatura reduzida é igual à temperatura medida pela crítica, e aí nós temos o seguinte: convertendo todo mundo para Kelvin, a gente chega na temperatura reduzida de 1,90. Então, o que significa dizer isso? Significa dizer que eu vou ter uma curva com várias isotermas de temperatura reduzida. E aí eu vou localizar a curva que corresponde a 1,90 desse diagrama da lei dos estados correspondentes. Em seguida, eu vou determinar o número de mols utilizando a relação do fator de compressibilidade. Então, a gente vai para os gráficos de lei dos estados correspondentes e nós encontramos aqui, vou mudar aqui a cor, nós encontramos aqui, ó, 1,90, e nós encontramos aqui a curva correspondente a 1,90 na temperatura crítica. Nós temos que a pressão reduzida é 3, então eu faço uma perpendicular do eixo do x. Aí eu peguei aqui e aí eu boto para o eixo y. Quando eu jogar para cá, eu vou chegar aqui numa região que é 0,9, 0,95, vamos dizer que seja 0,93, certo? Claro que vocês vão pegar. Obviamente, ou vocês vão pegar o gráfico, vocês vão saber qual é a escala, ou então vocês vão pegar num programa gráfico, vão pegar exatamente esse valor. E aí, o que acontece? Como z é igual a pv dividido por rt, basta que a gente jogue o valor de z encontrado, que é 0,93, a pressão, que é quanto? 15,18 megapascal, temperatura, que é 294,15. Aliás, 154,15, desculpe. Eu tô ficando doido, tô ficando doido. É 294, que é 21 graus Celsius, exatamente. Então, 294,15. Aí pronto. O volume também foi dado, que é 6,91 metros cúbicos. 6,91 metros cúbicos. Então nós temos aqui que utilizar o valor de R igual a 8,31 joule Kelvin mol. Então Z é igual a PV sobre nRT. O valor de Z é quanto? 0,93. Então 15,18 megapascal, 1 mega 10 a sexta vezes volume 6,91 dividido pelo número de mols que eu quero encontrar, valor de R, 8,31 joules Kelvin por mol, temperatura 294,15 Kelvin. Então, N vai ser igual a, vamos aqui de novo, 8,31 vezes 0,93, 15,18 elevado à sexta, vezes 6,31 dividido pela memória. Então, nós vamos ter aí um valor de número de mols de 4,61 vezes 10 a quarta mol. Então, vejam a diferença que é para o modelo ideal. Se fosse o modelo ideal, nós estaríamos considerando isso igual a 1. E, na verdade, nós temos um gás que tem um Z menor do que 1. Então, o Z menor do que 1 significa dizer que o gás está mais condensado. Então, o modelo ideal ia passar longe aí do nosso cálculo, e nós teríamos aí um erro
experimental bem grande, tá? Até aqui, gente. Dúvidas, perguntas, questionamentos, alguma coisa que vocês gostariam de falar? Muito bem, então era isso que eu tinha para falar para vocês hoje. Na próxima aula, nós vamos tratar de outros modelos semelhantes ao modelo de Van der Waals. Vamos ter aí uma interpretação física, como nós tivemos hoje, do modelo de Van der Waals. E também nós vamos falar sobre a obtenção de parâmetros desses modelos, né? E aí a gente vai falar um pouquinho dos métodos semi-empíricos e tudo mais, né? E também nós vamos falar sobre teoria cinética dos gases, que eu acho que é importante que também vocês observem uma outra forma de enxergar os gases, que é uma forma estatística, certo? Então, era isso que eu tinha para falar para vocês hoje. Deixa eu aqui interromper a gravação.